Os cachorros são os melhores amigos dos homens, certo? Bom, nem sempre. Os cachorros dessa raça aqui, por exemplo, não são tão confiáveis e leais assim. Estamos falando do Mastin Napolitano. E olhando assim, você até pensa que esses cachorros são dóceis e amigáveis, né? Mas brincar com um cachorro desses pode ser um erro terrível. Por quê? Bom, primeiro de tudo, esses cachorros são simplesmente enormes. Um macho adulto pode chegar a pesar mais de 90 quilos. E claro, nem preciso dizer que ele tem muita força. Sua mordida está entre as mais fortes de todos os cachorros. Mas o principal problema não é nada disso, mas sim sua personalidade. Os cachorros dessa raça têm uma personalidade extremamente forte e quando não são bem criados, podem ser muito perigosos. Para você ter uma ideia, essa raça já foi usada como um cão de guerra italiano. Ela é original de Nápoles, na Itália. Daí o porquê dele ser chamado de Napolitano. E no passado, ele até mesmo fez parte do exército. Além disso, há muito tempo atrás, ele era usado como cão gladiador em eventos ocorridos no Coliseu em Roma. Pois é, o Mastin Napolitano não é um cachorro para qualquer um cuidar. Até por isso, ele foi proibido em vários países. Por exemplo, na Romênia, se quiser ter um desses, precisa ter um certificado que garante que é psicologicamente apto para isso. Já na Singapura, eles são completamente proibidos. Aqui no Brasil, você até pode ter um cachorro desses. Mas é melhor ter cuidado. Quando bem criado, ele se torna um excelente cão de guarda. Mas, do contrário, ele se tornará uma ameaça em sua casa. Bom, vários cachorros foram proibidos em países ao redor do mundo. E acredite, nem todos por motivos como o Mastin Napolitano. Na verdade, alguns foram proibidos por motivos bem bizarros. Tem até uma raça de cachorros brasileira. É uma raça misteriosa que é completamente banida no mundo inteiro. Deixe seu like, se inscreva no canal e veja agora as raças de cães que foram proibidas em vários países do mundo. Dogo Argentino. Essa é uma raça relativamente nova. Um cientista argentino chamado Antonio Norris Martinez criou uma raça em laboratório em 1928 e seu irmão ficou responsável por popularizá-lo no país. Ele é um dos únicos cachorros que tem sua origem na Argentina, então não é à toa que ele leva seu país no nome. Mas é agora que entra o motivo dele ter sido banido em vários países. Antonio Norris o criou com um objetivo bem específico. Ele queria criar uma máquina de caça, e podemos dizer que ele conseguiu. O Dogo Argentino é usado até hoje para caças de javalis e pumas. Pois é, esse cachorro aí pode bater de frente com um enorme felino. Essa raça também foi usada como cães de guarda e de combate. Para você ter uma ideia do físico desse animal, ele é bem parecido com um pitbull, só que é ainda maior. Claro que ele é um cachorro muito fiel ao dono, quando é criado com carinho. Mas isso não o impediu de ser proibido em pouco mais de 10 países. Dentre eles estão, por exemplo, Portugal, Austrália e Nova Zelândia. Bulldog americano. O Bulldog americano é uma das raças mais poderosas dos Estados Unidos. Eles são descendentes de raças da Inglaterra e foram usados por muito tempo na caça de porcos selvagens. Esses bichinhos podem parecer indefesos, mas acredite, quando são encurralados podem ser muito perigosos. Mas nenhum porco selvagem era páreo para o Bulldog americano. Essa habilidade na caça acabou o deixando com uma fama ruim, e alguns países resolveram proibir esses animais por acreditar que são violentos. Na Dinamarca e Singapura, por exemplo, é completamente contra a lei criar um desses cachorros. American Pitbull Terrier. Claro, ele não podia estar fora dessa lista. Os pitbulls são extremamente populares no Brasil, mas também são igualmente polêmicos. Enquanto existem várias pessoas que o defendem, dizendo que quando são criados em um ambiente de amor e carinho, eles se tornam leais protetores, algumas pessoas dizem o contrário. Criou-se uma teoria de que mesmo quando são bem criados, eles são violentos e podem atacar sem motivos. E bem, realmente existem vários relatos de
ataques a seres humanos, inclusive alguns que foram fatais. Fatos como esses fizeram os pitbulls ficarem com uma fama bem ruim, e isso fez com que fossem proibidos em diversos locais ao redor do mundo, como o Canadá e o estado americano da Flórida, por exemplo. Tosa Inu. O Tosa Inu é outro peso pesado dessa lista, sendo tão grande quanto o Mastin Napolitano. Essa raça foi criada no Japão mais ou menos entre 1868 e 1912 para ser um cão de luta. E acredite, nenhum outro cachorro consegue mostrar tão bem a personalidade asiática em combate como o Tosa Inu. Ele é frio, calculista e letal. Diferente dos outros cachorros que latem e rosnam, o Tosa Inu é silencioso e dificilmente você o verá choramingando por aí. Uma coisa interessante sobre esse cachorro é que ele quase foi extinto e só foi salvo pois alguns donos esconderam seus cachorros até o fim dos conflitos daquela época. Claro que eu nem preciso dizer o porquê dele ter sido proibido em alguns países, não é? Seu tamanho e sua fama de cão de combate o fizeram parecer perigoso para muitas pessoas. Por isso, ele foi proibido em países como Noruega, Dinamarca e Malta. Mas não deixe esse grandalhão te assustar. Quando bem criado, ele se torna um excelente cão de guarda. Outro cachorro que também foi proibido em diversos lugares do planeta é o Fila brasileiro, um cachorro do nosso próprio país. Mas o motivo por trás disso é completamente bizarro. Deixe seu like e entenda por que essa raça brasileira foi banida em vários países ao redor do mundo. Fila brasileiro. Entre os cachorros, esse é definitivamente o brasileiro mais famoso de todos. Afinal, é uma das poucas raças de nosso país reconhecidas internacionalmente. E dentre todas as raças que citamos neste vídeo, o Fila talvez seja a mais protetora e fiel de todas. Se você já teve a oportunidade de criar um desses animais, sabe bem como ele se apega à sua família. Mas então, qual o problema desse cachorro? Por que ele foi proibido? Bom, simplesmente por ser protetor demais. Os filas são em geral muito grandes e só o seu tamanho já é bem ameaçador. E quando esse cachorro se depara com algum estranho ou qualquer pessoa que ele pensa ter ameaçado seus donos, ele se torna muito agressivo. Por esse motivo, um país o proibiu. Sim, é isso mesmo que você ouviu. Apenas um país no mundo inteiro proibiu a criação do fila. Estamos falando do Reino Unido. Lá é contra a lei criar um cachorro dessa raça. O que será que eles têm contra cachorros brasileiros? Rottweiler. Esses cães são conhecidos aqui no Brasil como excelentes cães de guarda e caça. Muitos deles são inclusive usados por pastores para conduzir rebanhos e até mesmo pela polícia. Ou seja, aparentam ser cães confiáveis, certo? Bom, pelo visto, não para alguns países, onde ele foi banido por ser considerado perigoso demais. Nem a sua boa fama por aqui o impediu de ser proibido em mais de 10 países, como Equador, Portugal, Irlanda e Singapura. Pura. Cão misterioso. Existe uma raça misteriosa que é banida em praticamente todos os países. Estamos falando do Bandog. Esse é um termo genérico para esse tipo de cachorro, que significa algo como o cão que fica preso na corrente durante o dia, mas que é solto durante a noite. Parece assustador, não é? E acredite, ele realmente é assustador. Vimos aqui nessa lista cachorros que foram banidos por serem muito grandes, como o Mastin Napolitano e o Tosa Inu, e vimos outros que foram banidos por serem perigosos, como o Pitbull. E que tal se existisse uma mistura entre esses dois animais? Pois é exatamente isso que é o Bandog. Estima-se que tenham surgido na Idade Média, mas nunca tiveram uma raça definida. Para conseguir chegar lá, é possível misturar o American Pitbull Terrier e alguns Mastin. No fim das contas, o objetivo é criar um cão do tamanho do Mastin, mas com as características do Pitbull. E assim, surgem os maiores e mais perigosos cães de todos os tempos. E como mencionamos, eles são proibidos em praticamente todos os países do mundo e são permitidos em apenas pouquíssimos lugares. E aí, já conhecia os Bandogs? Deixa aí nos comentários!
Cachorros são provavelmente os animais mais adotados em todo o planeta. Mas imagine que ao invés de adotar um cachorrinho, você sem querer acabe adotando um monstro. Clique no vídeo que está aparecendo na sua tela e veja como algumas pessoas adotaram monstros acidentalmente.